Hoje, o prefeito de Governador Valadares, André Merlo, usou as redes sociais para gravar um vídeo. Na gravação, ele se declara indignado e que providências vão ser tomadas. Pessoal, passando aqui, até indignado pela situação que aconteceu ontem, na apreensão de mercadorias da saúde, da nossa saúde de Governador Valadares, lá em Contagem, na região metropolitana de Belo Horizonte. Um absurdo, né? A gente lutando aqui para andar com a nossa saúde em dia, não está fácil, né? Principalmente por causa do financeiro e pessoas desviando mercadorias, né? Não podemos acusar ninguém ainda, mas estamos tomando providência, esperando conclusão do BO lá em Belo Horizonte. Vamos tomar todas as providências aqui na nossa cidade. Com certeza tem cúmplices, né? E nós vamos apurar isso tudo, podem ficar tranquilos, nós vamos apurar isso tudo para estar resolvendo, né, e dando um basta nesse roubo, verdadeiro roubo, à população de Valadares, que não é só a prefeitura, só a saúde, né, mas a população de Valadares que estão roubando dinheiro público nosso, né, que é mercadoria, principalmente na área da saúde, uma área tão delicada. Né. Então estamos atentos aqui a tudo e estamos sabendo de tudo. E vamos tomar providência.